Oi, oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Pro nosso vídeo de hoje, eu trouxe esse desenho muito legal e divertido do Hotel Transilvânia 3. Quem aí já assistiu a esse filme super legal? Se não assistiu, assistam, porque é muito divertido. E nesse desenho, a família do Hotel Transilvânia 3 está saindo de férias, pessoal. Isso mesmo! E eu vou começar colorindo já a Mavis. A Mavis é uma vampirinha e ela é a esposa do Jhonatan. E eles tiveram esse lindo bebê chamado Tênis. Pra quem não conhece a Mavis, ela é uma vampira e ela é a filha do Drácula. E por isso ela tem umas cores mais sombrias. Eu vou colorir esse seu lindo vestido usando muito roxo e rosa. Agora vamos colorir o Dennis. Gente, mas ele não é muito fofuxo. O Dennis é o filho da Mavis e do Jhonatan. E ele tem um cabelo todo ruivinho. Por isso, para colorir o Dennis, eu vou usar muito laranja, verde e marrom. Agora eu vou colorir o divertido do Jhonatan. Ele é um humano normal e se apaixonou pela Mavis, que é uma vampira. Para colorir o Jhonatan, eu vou usar marrom, laranja, porque o Jhonatan também tem um cabelo muito ruivinho. E a sua roupa será com muitas cores. E eu espero que vocês gostem, porque serão muitas cores. Thank you.
Pessoal, aqui está o nosso vídeo de hoje, dessa família incrível do Hotel Transilvânia 3. E aí, o que vocês acharam do nosso vídeo de hoje? Eu espero que vocês tenham gostado bastante, hein, pessoal? Um super beijo no coração de todos vocês e até o meu próximo vídeo. Tchau!